Noite de terça-feira, hoje é dia 14 de novembro de 2017 e o programa Sem Noção de número 1070. Isso que eu inventei agora que eu esqueci a agenda. Mas tá deve bom. Ser por aí, 1070 programas no ar aqui na TV Comunitária, canal 14 da NET, para Novo Hamburgo, Campo Bom, Sapiranga, Estância Velha, pelo canal 14 e nas reprises lá para a galera de São Léo, quem está assistindo essa reprise agora, um abraço, sei lá que dia, que hora, no canal 6 da NET aí em São Léo. Também dá para assistir pelo perfil da Vale TV no Facebook e pelo aplicativo na como é que é o nome da lojinha ali? Play Store e não sei o que Store. Play TV, né? Isso aí. Store. Como é que é o nome do aplicativo, Alex? Vale TV Play, procura ali um aplicativo bem pequenininho, pode olhar ao vivo. E se tu quiser mandar um recado pelo WhatsApp da TV, o Pedro vai botar no ar aí, cuida, põe. 997501414, o 14 ali é por causa do canal, tem que explicar, né? E o vermelhinho ali que já tem uma mensagem, abre ali pra nós e depois manda pra gente. Cara, um prazer, o quê? Como é que foi? Ah, tá. Cara, um prazer receber essa banda que, ousa dizer, que é a banda mais antiga em atividade no Vale dos Sinos, Banda Carniça. Mas, prazer é nosso, cara. Meu Deus, você é com 26 anos de banda? 25? 26. 26 cara, anos, já, né? Já perdemos as contas, eu acho, cara. É melhor não contar a partir de agora, né? Cara, eu toco numa banda há 16 anos, não aguento mais olhar pros magrão. Não, tô brincando. Tô brincando com vocês, Guizado. Não, mas é verdade, cara. Não, mas é verdade. Pô, você só tem 10 anos a mais, cara. Como é que é isso aí? Cara, pra gente foi um pouquinho mais fácil, vamos dizer assim, porque a gente tem um grau de parentesco aí. Apresentar aqui o Paraim. É, primeiro vamos se apresentar, né, cara? Porque... Paraim Neto, guitarrista. Marlo Lustosa, batera. Daí falta... Falta o Mauriano, né? Mauriano que tá com problema de vocalista. Saúde hoje, ele não pode comparecer. Esse é o mais novo integrante, baixista. Marcelo Zabica. Exatamente, Marcelo. Ele tá viajando, né? Um cara muito... empreendedor aí, mas sim, ele logo tá retornando. E tu tava dizendo, Paraim, guitarrista numa banda de heavy metal aqui de Novo Hamburgo, no sul do Brasil. Como é que é, cara? 26 anos tocando com os mesmos caras desde lá de criança, praticamente. Cara, primeira fórmula básica de tudo, né? Pra qualquer empreendimento em conjunto, enfim, de sociedade, né? Porque acho que é uma sociedade que a gente tem é respeito. Né, respeito e acho que também um grande nível de admiração mútua, vamos dizer assim, né? Tu tem que acreditar no que o outro está fazendo, na forma como ele faz, enfim. Então acho que isso foi o segredo, o maior alicerce isso. Que se construiu. E sempre foi um lance, né? Prazeroso para nós, né, cara? A gente nunca... sempre foi prazeroso, a amizade, a brincadeira, né? Sempre foi... Apesar não, de... É sério, mas... Mas já deve ter tido uma tretinha, um atrito, uma coisa. Sim, cara, já teve. Normal de qualquer família. A gente se pega no pau toda hora aí, cara. Já teve. Pega. Até dizendo pra galera que tá assistindo, às vezes tem uma galera um pouco mais de outro estilo, eu ia dizer mais velha, mas que curte outro estilo, que a gente às vezes tem uma visão, né, cara, da galera que toca metal e tal... Mas, cara, é música, os caras têm que se dedicar a ensaio. Pô, e muitas vezes não são valorizados, né? Pelo estilo que tocam, né, cara? Exatamente. Isso também é uma coisa que a gente tem que respeitar pelos 26 anos de caminhada que vocês tramitam na música num estilo ali que não é tão comercial, né, cara? Exatamente. Eu toco numa banda de reggae que é bem lá do B, assim, mas o reggae toca lá no Faustão. Uma banda, o reggae toca lá no Rock in Rio até, entendeu? Sim, exatamente, é. Mas eu digo, não tem tanto espaço, né, pra música. É, não, o espaço do metal sempre foi mais restrito, e aí se tu vai pro metal que é underground, ainda fica mais restrito ainda, né? Então, assim, claro que o nível de compreensão, porque a gente tem pra nossa música, é diferente, né? O que a gente falou, o reggae é um estilo mais... popular, vamos dizer assim, né? O rock nacional é mais popular, claro. E aí o metal enfrenta um pouquinho mais essas dificuldades. E daí eu digo que a grande chave da questão do metal ter
uma legião de fãs, assim, e ela se manter, é isso, cara, da galera ser fiel, né? Exatamente. O cara que gosta, geralmente o cara que gosta de metal e gosta do som, do peso, assim, ele segue a banda, ele vai atrás, ele tem camiseta, ele compra o CD, então é um fã, eu não sei se eu tô falando bobagem aqui, mas dos estilos, assim, de música, eu acho que é os que tem os fãs mais fiéis, assim, que vão mais atrás, né? Não sei, né? Se isso também ajuda a família a continuar, né? Claro que ajuda, claro que ajuda, porque antes da gente ser músico, a gente também é fã de heavy metal, né? Então isso também foi o que nos uniu, além de grau parentesco, que nem a gente tá falando e tal. É, e todos os estilos têm, eu acho, seus fãs e tal, mas o heavy metal, talvez até por ter essa peixa de música subversiva e tal, muitas vezes, que nem você estava falando, incompreensível, acho que isso acaba unindo ainda mais a galera do metal, de seguir, de ser um fã realmente da banda, seguir a banda a vida inteira, né, apesar de qualquer coisa. Enfim. Esse dia eu estava lendo uma reportagem falando sobre bandas que todo mundo achava que falavam do demônio, não sei mais o que lá, que era bem o contrário, assim, os caras falavam coisas bem nada a ver do que a grande galera achava que os caras estavam ali, só pelo, de repente, um som mais pesado, pela aparência dos caras ali, sim, e tal, pelas capas dos CDs. Mas uma coisa eu tenho que dizer, velho. Tem umas capas de CD que eu não consigo entender o que tá escrito ali, velho. Tem. Ah, esse dia vocês publicaram, não me lembro qual é que vocês iam tocar, que tinha umas 3, 4 bandas junto. Ah, teve não uma dá, ali, né? Que eu me bati, cara. Os logos, né, das outras bandas, de algumas bandas é feio de propósito, assim, Sim, é feito pro cara pegar e virar de cabeça pra baixo, É uma rebeldia manifestada já no logotipo, né? Então, principalmente, o black metal tem bastante disso, né? Então, não é o nosso caso, enfim, mas sim, tem a escola ali do black metal, é mais assim. Eu curto metal, assim, do estilo de vocês e pra baixo, mais light, sim, tá? Mais light. Mas eu tenho que dizer pra vocês que eu já fui num show do Cannibal Corpse, na opinião, cara. Nossa, cara. E é um negócio que dá medo, velho. Nossa, velho, não, procura isso aí, olha, Alex, depois tu procura com o tempo, tu procura. Velho, primeiro grind que... Grind coarizão, né? Eu falava grind, grind core, isso aí. Cara, é um negócio pesado. Que até, se eu não me engano, o Cannibal Corpse aparece num filme do Ace Ventura. Tô viajando, exato. Não? Sim, né, Alex? É o primeiro ou o segundo? O primeiro ou o segundo Ace Ventura, ele entra num show que tá tocando Cannibal Corpse. Cara, a gente também teve... filmando uma vez vocês no C3, na October Metal, né? Nossa. Vocês, sim, tocando lá. E ali é um bar que reúne esse povo. Não sei, sim, como é que tá agora, que faz tempo que eu não vou lá com a gurizada lá, do Diego, do Boeira lá. Mas sim, é um local que a TV já teve lá filmando e a gente viu isso de perto, cara. Uma banda que já tava mais anos, que é o Leviathan lá, lançando cerveja no nome deles. Exatamente. E tal. E por isso que eu digo, o metal tem um baita mercado e se sustenta com seus fãs, né, cara? Exatamente. Apesar de não ter tanto espaço. Aqui em Novo Hamburgo vocês tocam no Rock and Roll, que é uma casa que sempre dá espaço para essas bandas. Sim, né? Sim. E como é que é isso aí, cara? Sair daqui e achar espaço pra banda tocar. Cara, a gente tá sempre... Vamos lá. O metal sobrevive garimpando locais, né? Seguidamente, é difícil tu ter os locais que permanecem, ter uma longa vida, né? Em alguns segmentos, assim. Eu acho que o metal é um deles. Mas também tem exemplos de casas, né? Por exemplo, tu falaste do C3, o Rock and Roll, são casas que já duram bastante tempo e tal. Porque também tem uma certa excelência, vamos dizer assim, dentro do... Tem uma agenda já do metal. Exatamente. Os caras se preocupam com, né, com a sua marca, no atendimento, enfim, tudo. Então existem locais aí que estão bastante tempo. Agora, seguidamente, tem locais novos, né, que convidam a gente para tocar. Então, é mais restrito. O nosso segmento, assim, de locais é muito mais restrito do que se a gente fosse tocar alguma música um pouco mais pop, enfim, né? O Mauro sabe bem disso, o Mauro também participa de outras bandas, assim, que tem uma agenda muito mais lotada, porque tem uma demanda por música... Tem músicas um pouco mais, não deixam de ser, não são pops, mas são um pouco mais populares. Mais comerciais. Exatamente. Mais comerciais, exatamente. Exatamente, cara. Isso aí. Cara, eu tô aqui, quem chegou agora, tô com a banda Carniça, os caras estão há 26 anos tocando som autoral, som que os caras fizeram lá no quarto ali, estão viajando, já fizeram turnê fora do país. Tem uma galera que é muito fã e estão lançando o quarto CD, que a gente vai falar no segundo bloco. Mas no primeiro bloco eu quero postar, quero pedir pro Pedro, tem um clipe aí no primeiro que a gente podia colocar aí. Cara, eu não sei qual é que tu vai botar na agulha, bota a imagem lá no nosso retorno pra ver se é o que eu tô pensando. Que é o clipe que rodava aqui na TV, cara.
que até que eu queria ter participado, porque vocês botaram lá disponível, sim, né? Da Corruption. Se tu quiser. Corruption. Aí, ó. Exatamente. É esse aí que tá na tela? É, não, é esse aí. Não, é esse aí. É isso aí. Bota aí, bota, dá um play pra gente, cara. Esse um pouquinho do clipe que rodou já na... Rodou na nossa programação aqui, um baita clipe, muito massa. Participações de hamburguenses. Tem uma galera que participou ali, a gente fez um chamado popular pra participação, foi massa. Esse clipe rodou aí na programação da Vale TV. Eu não sei se não tá rodando ainda, cara. Tá rodando? Ah, que massa. Olha o Halber. O Halber é telespectador aí do programa. O Halber é o personagem principal do clipe. Ele é uma das maiores interpretações aí. O Halber é o protagonista do clipe. Até, inclusive, a gente lançou esse clipe um ano depois. Uma outra banda aqui do estado lançou um clipe parecido. Mas bem parecido. É? E a gente até brinca assim, pô, obrigado por ter... Tá, nós temos influenciado essa banda. Influenciaram os caras. Pô, os caras fizeram um clipe igualzinho, mas ficou legal. Obrigado, viu, galera? Cara, eu me lembro que vocês botaram um anúncio, tipo assim, se tiver um interno e gravata, uma coisa assim. Sim. Cara, eu não fui porque eu não serviu. Eu tenho um lá bem. Mas não, não entrou o casaco, não entrou a camisa. Cara, não se tu visse cada cara que participou lá, velho. Imagina, cara. Não, e o clipe, esse clipe é a cara do metal, né, cara? É a música de protesto, letras fortes. Né? Isso que é legal. Exatamente. A galera entendeu o que é a maioria das letras aí do metal. Exatamente, cara. A gente. Aliás, essa música pertence ao álbum Nations of You e ele... Cara, a gente pode dizer que o Nations of You, ele meio que antecedeu o momento... Claro que não teve... Não foi a causa de nada, mas ele antecedeu o momento brasileiro, da política brasileira, da turbulência, né? Então, a gente lançou ele em 2012, quase, né? Quase uma premonição. Exatamente, velho. Foi quase uma premonição, porque, né, a gente, porra, botou um monte de políticos lá na capa e tal. Essa música fala de corrupção e tal, e depois daquele ano lá, então tudo se desencadeou, 2014, né, toda essa podridão aí veio mais à tona do que nunca. E vocês já estavam cientes disso nas letras aí do... Porque não era uma novidade, né? Não era uma novidade, aí sempre, né, fez um lance de protesto, né? Obrigado, Petraz, pra nós aqui. Quero dizer, quem quiser assistir esse clipe na íntegra, tem ainda na programação da TV, tá? Rola aí nos intervalos. A galera vai colocando, assim como várias bandas que deixaram seu material aqui. Claro que todas as bandas têm um material assim de qualidade, a gente pega ali, colocando lá. E se quiser olhar aí na íntegra, acompanha aí a programação da TV ou procura lá no Facebook, Banda Carniça, tu vai achar o perfil dos caras, tem vários vídeos e também tem mais todos... Tem mais um outro vídeo oficial, né? Que é o Hot and Flash. Calma, cara, tu quer... Cara. Segundo bloco, Alex, estragou a surpresa, segundo bloco, cara, velho. Estragou. Puta, não, eu tô brincando, tem todo... No perfil dos caras do YouTube, tem que ir pro intervalo, a gente já vai. No perfil dos caras do YouTube tem o seguinte, ó. Tem esses dois clipes que a gente vai mostrar hoje aqui, um pedacinho de cada um. Eu acho que no segundo bloco a gente até pode colocar ele na íntegra, que esse é inédito. Aqui pra TV, no caso, né? Mas lá no YouTube tu acha esses dois clipes e também os discos, né? Com a capinha ali, com as músicas. O canal oficial da banda. Procura ali, Banda Carniça, ali no YouTube, que tu vai achar. A gente vai ali pro intervalo, já volta. Vamos falar de disco novo, tá aqui na mão. E vamos mostrar um clipe na íntegra dos caras. A gente já volta.